Bem-vindo ao Design em Foco, onde desvendamos o mundo do design gráfico. Olá, me chamo Érgio Teixeira. Hoje, estamos analisando uma arte de um pet shop. Você já se deparou com artes confusas, cores que não combinam e mensagens difíceis de entender? Nós também, e é por isso que estamos aqui para ajudar. Em cada episódio, escolhemos uma arte e a desmontamos, destacando erros e apontando melhorias. Vamos dar uma olhada e identificar os pontos positivos e áreas que precisam de aprimoramento. Primeiro, notamos o fundo lilás com um plano de fundo sutil e o título Seu Cãozinho. O fundo cria uma atmosfera agradável, mas a opacidade baixa pode tornar difícil a leitura. Aqui, no texto menor, esta bebendo água suficiente? Enfrenta um desafio. O fundo desalinhado e o contraste ruim entre o branco e o azul claro podem dificultar a leitura. Observamos um erro de ortografia. A forma correta de escrevê-la é: está bebendo água suficiente? A foto do cachorro bebendo água é uma escolha relevante, mas o recorte poderia ser mais preciso para destacar o pet de forma mais clara. Por fim, notamos a marca da empresa próxima ao pet, mas sem alinhamento com nenhum elemento da cena. Alinhamento e integração podem fortalecer a identidade da marca. Esta arte tem elementos promissores, mas também oportunidades de aprimoramento. Esperamos que esta análise tenha proporcionado insights valiosos para nossos espectadores. Agora, vamos apresentar o redesign dessa arte com os conceitos de design. Até a próxima análise e continue conosco!